Estamos começando mais uma aula pelo MTEC, pelo Governo do Estado. Hoje quero ver participações aí bastante dos alunos. Hoje tem assunto gramatical, aula número 4 da segunda unidade, dando continuidade ao assunto que vocês viram na semana passada, que foi presente simples. Mas vamos seguindo, porque hoje tem vocabulário de verbos, tem textos para vocês traduzirem, tem aqueles comentários de agradecimento da aula passada e também tem a resenha aqui ao vivo no chat. E por falar nisso, quero ver as participações aí dos alunos. Silvia Nunes já começou a colocando aí Good Afternoon. São Timóteo vai reescrever o Boa Tarde, seguindo o exemplo de Silva Nunes. Vamos, São Timóteo, escrevendo em língua inglesa. Nesse meio tempo, vamos passar aí já os slides para vocês começarem a se situar na aula. Disciplina Língua Inglesa, os componentes da Língua Inglesa e a articuladora Helena Vieira e os professores Wenderson Brits, Luiz Sanches, Cláudia Noberta, Mainar Menezes e Carlos Wagner. Hoje a aula vai ser ministrada pelos professores Mainar Menezes e pela professora Cláudia Noberta. Por falar na professora Cláudia Noberta, vamos dar aí um alô para ela. Vamos, Fabiane. Hello, teacher. How are you? Hello, Mainar. I'm fine, very fine, ok? Hello, everyone. How are you? Olá, pessoal. Tudo bem? Como é que estão vocês? Mais uma vez, sejam bem-vindos a esse momento com a língua inglesa. Ok. Thank you, teacher. Vamos que vamos, gente! Deixe-me ver, várias comunidades agora já participando. São Timóteo colocou agora Good Afternoon. Thank you, São Timóteo. Tailane Silva também escrevendo. Juscelma Alvino. Boa tarde. Burité. É Burité, Buriti, Morrinhos. Bom, tá escrito aqui Burité. Juscelma Alvino. Fabiana Santana também participando, Henrique Rodrigues. E claro, agradeço também, dou boa tarde para a minha equipe aqui do estúdio, que é Altair, não é Almi, é Altair, Sami e Pablo. Não é, Altair? Com certeza. Bom, chegaram, gente, eu vi bem sutil assim, ó, com certeza. Aquela voz sexy dele assim, ó, com certeza. Vamos que vamos, gente, anotando aí, observando o slide, anotando o título da aula, aula número 4, assunto presente simples, na interrogativa, e claro que eu já apareço para vocês, só para que vocês possam ver uma coisa bonita também. Então, presente simples na interrogativa. Na aula passada, vocês viram presente simples na afirmativa. Vocês viram várias frases, inclusive nessa aula, hoje, para que vocês entendam melhor a afirmativa, ou para que vocês entendam melhor a interrogativa, vou fazer um resumo da aula passada. Então, alguns slides, vocês vão ver esse bonequinho para que vocês possam anotar. Quando aparecer o bonequinho é porque está referente à aula de hoje, que é presente simples, interrogativa. Quando não tiver esse bonequinho, foi porque refere-se à aula passada. Vocês já anotaram o slide. Vamos ver mais pessoas aí. Tailane Silva colocou Good Afternoon. Josi Santos. Josi Santos, de Jequié Mirim, Taperoá. Vamos, Josi Santos, escrevendo em língua inglesa. Boa tarde, Good Afternoon. E também tem Raniela, que é mediadora da comunidade de Vila Brasil, Una. Verônica Santos também, Good Afternoon. Quero ver muitas participações aí. Posso já passar o slide, gente? Aula de hoje, aula número 4 da segunda unidade e o tema presente simples na interrogativa. Aula passada vocês viram afirmativa. E hoje, interrogativa. E claro, vocabulários de verbos. Porque para essa aula, vocês vão ter que trabalhar bastante aí verbos. Ai, Henrique Rodrigues! Entendeu o tema, Rodrigues? Ou por que não chamar logo também pelo primeiro nome, Henrique? Ai, ai... E claro, ó, um abraço aí para Nicolas, da comunidade de Novo Horizonte. Vamos, Nicolas, sentado aí, Nicolas, igual seu amigo Gui.
Nicolas de Novo Horizonte. Posso passar o slide, gente? 10 segundos. É coisa rápida, dá para escrever rapidamente. Aula 4, tema, presente simples na interrogativa. E vocabulário. Vamos ir, mediador. Leonardo da Lagoa do Barra, de Quinjing. Indica aí o good afternoon for everyone, para todos. Boa... Oh, que boa tarde. Good afternoon, Léo Matos. Eu acabo de falar o tempo todo para que a pessoa fale em língua inglesa, aí depois eu ainda leio e na hora em que eu vou falar para Léo Matos eu falo boa, aí parei logo na hora. Não é, professora Norberta? It's so crazy. Yes, crazy! Vou passar. E o objetivo da aula de hoje é só identificar as variantes gramaticais em língua inglesa abordando o presente simples através de textos. E agora uma música aí, ó, dedicando para vocês, a música de Ellen Goulding, Still Falling For You. Ainda apaixonada por você. Still falling for you. O verbo fall é o verbo cair. Falling, caindo. É, e já na língua inglesa eles falam muito assim, fall in love, que é caindo em amor. Se for traduzir ao pé da letra, fica caindo em amor. A gente traduz como apaixonada. Ou apaixonado, porque uma pessoa apaixonada, ela está caindo de amor. Concorda ou não, Ataí? Plenamente. Have you ever fell in love? Já se apaixonou? Yes. É a sensação de que está caindo naquele sentimento? Em inglês? Eu não sei. Yes! I don't know. Vamos, gente. Vamos passar o slide. Vamos. Jackson de Tamboril. Esse Tamboril, Isaac Oliveira, Tamboril pertence a Morro de Chapéu? Tamboril. Indicando aí, Isaac Oliveira, se essa palavra aí, Tamboril, essa comunidade, se pertence a Morro de Chapéu. Kaique Vieira colocou, vamos que vamos. Ana, hello, teacher. Hello, Ana! E lembro, só tem aí o nome Ana, mas eu sei que é Ana Souza. E agora, gente, o Happy Birthday para quem está aniversariando. Inclusive, essas pessoas aí, hoje é o aniversário dessas pessoas. Bob Dylan, Bruno Fagundes, Dashi Mihok, Viviane Pasmanta, excelente atriz, e José de Abreu. Uau! Indicando se tem algum aniversariante. Isaac Oliveira, indicando se Tamboril é, pertence a Morro do Chapéu. E agora uma mensagem aí para vocês. If you can't be kind, be quiet. Rapidamente, traduzindo. Raniela Santana, Verônica Santos, Henrique Rodrigues, Gui. Pedindo ao seu amigo Gui, Nicolas, para traduzir esse texto. Léo Matos. Léo Matos, mobilizando aí os alunos da comunidade Lagoa do Barra, Quinjing. Ah, Isaac Oliveira falou que Tamboril não pertence a Morro do Chapéu. Pertence a Brotas de Macaúbas. E Silva Nunes já mandou essa mensagem aí para todos vocês, inclusive também para Altaí. If you can't be kind, be quiet. Olha o que Silva Nunes colocou. Se você não pode ser gentil, fique quieto. Não é? É porque tem gente que gosta da muvuca, gosta da briga. Então, se não pode ser gentil, fique quieto. Ai, ai. E Gui coloca, manda um abraço para o mediador, Thomas. Pronto. Sem sobrenome, Thomas. De Mata do Bom Jesus. Um abraço, Thomas. E agora, gente, rapidamente, gostou dessa mensagem? Vocês podem dedicar essa mensagem aí. Se você não pode ser gentil, fique quieto. Pode dedicar essa mensagem para encontro da família, para as tias, para os primos, para a vizinha, pode dedicar para os colegas também de sala, para várias pessoas.
Nesse meio tempo, tá chegando o momento de revisão. Eu vou sumir da tela só para mostrar aquele slide azul, que é esse que vocês estão vendo agora, e já apareço logo, logo para vocês. Na aula passada, tem aí Home Exercise Translate. Passei esse exercício aí para vocês. Vou até aparecer aqui na tela. Para vocês, deixa-me ver. Diretor Pablo. Pronto. Vou ver se aparece aí na tela. Apareci. Na aula passada, indiquei essa mensagem aí para vocês. Happiness starts with you, not with your relationships, not with your job, not with your money, but with you. Qual a tradução? 15 segundos. Tiago de Agrovila, um abraço aí para o mediador Tiago e também para os alunos de Agrovila que fizeram aquele vídeo maravilhoso. E Fernando Ferreira de Oliveira coloca, good afternoon para os alunos de... E parou. Boa tarde para os alunos de... De onde, Fernando Ferreira de Oliveira? Vamos! Happiness starts with you. Not with your relationships, not with your job, not with your money, but with you. E Silva Nunes também coloca, a felicidade começa com você, não com seus relacionamentos, não com seu trabalho, não com seu dinheiro, mas com você. Viu? E cuidado, viu gente, quando vocês forem escrever... Silvia Nunes, você escreveu rápido demais, cuidado com a penúltima palavra. Esse mas não tem o i, é M-A-S, que é uma mas, é uma conjunção. Conjunção, é uma conjunção o quê, Roberta? Mas, adversativa, né? Adversativa. Conjunção adversativa, significa mas, porém, contudo, todavia. Esse mais com i indica acréscimo. Eu tomo café com mais açúcar. Aí depois eu coloco assim, eu tomo café com mais açúcar, mas hoje não vou poder beber porque não estou passando bem. Então cuidado com o uso dessas duas palavras. Vamos seguindo e participando também a comunidade aí, a turma de Malhadinha. Um abraço aí Malhadinha e Arsênio. Ai, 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 ai. E Érica e Jailson são alunos que estão vindo assistir aula. Indicou a Érica Silva. Seguindo, gente. A felicidade começa com você. Então, gente, não coloque responsabilidade de ninguém para você ser feliz. Não indique, ah, você é a razão da minha vida. Você é a razão da minha felicidade. Não, ninguém é a razão da vida de ninguém. A razão da vida da pessoa é ela própria. A razão da felicidade da pessoa é ela própria. Ok? Então, a felicidade começa com você. Não com seus relacionamentos, não com seu trabalho, não com seu dinheiro, mas com você. Seguindo. Agradecimentos e comentários da aula passada. Thanks and comments of the last class. Na aula passada, Harry... apenas colocou good afternoon e colocou um coração. Então, eu claro que também tenho que desejar para ele a mesma coisa. Então, good afternoon, Harry. Então, boa tarde, Harry. E claro, receba meu coração pulsante. JJ Santos. JJ Santos colocou, você é show, professor, não vale nada. Achei interessante esse não vale nada. E ainda dá risada. Aí esse não vale nada. Ah, eu fui pesquisar na língua inglesa como são essas expressões. Aí encontrei assim, you're no good, but I like it. Você não vale nada, mas eu gosto. Outro. Vamos, Ana Gabriela de Patamuté, Maria Eduarda também, Luciana, Aquila e Maria Verônica, todos de... Patamuté participando. E Ana já começou a chorar, dizendo que o nome dela não apareceu. Ana, tem que também dar tempo aí para as outras pessoas. Vamos ver aí. Kevin Andrade coloca, cadê os alunos? Cadê o alô dos alunos de Galeão? Aí eu coloco,
Now, here it is. Aqui está. Hello, students and Kevin from Galeão. Olá, alunos e Kevin de Galeão. Seguindo. Uau, gente. E agora vamos ver o Let's Know It, Let's Dream. Vamos conhecer, vamos sonhar. Toda aula eu vou indicar uma localidade, um estado, um país, uma cidade na qual a língua inglesa é a língua oficial. Hoje vocês vão ver uma cidade interessante lá nos Estados Unidos. Então, preparando aí as malas. Preparando as malas. Eu também já vou preparar a minha, já vou sair de tela para que vocês possam ver aí sobre a cidade de New York, Nova York. Prestando atenção, gente. O nome da cidade foi dado em homenagem à cidade de York, no norte da Inglaterra, antes da coroa britânica das caras da América. A ilha de Manhattan já era ocupada por estrangeiros. No início do século XVII, mercadores holandeses batizaram a área de Nova Amsterdã, homenagem à capital holandesa. Devido à grande quantidade de imigrantes, metade da população de Nova York fala outra língua além do inglês. Mais de 1 bilhão e 500 mil pessoas usam os metrôs de Nova York todos os anos. São 468 estações e 1.355 quilômetros de trilhos. O Central Park possui uma área de 3,41 quilômetros quadrados. Está localizado no distrito de Manhattan. Foi inaugurado em 1857 e é considerado um oásis dentro da grande floresta de arranha-céus existente na região. Mais de 20 mil filmes já foram gravados em Nova York. Nova York é conhecido como a cidade que nunca dorme. E por lá, o que não faltam são coisas para fazer. Até porque Nova York é uma cidade enorme e que disponibiliza novas atrações a cada dia. A Estátua da Liberdade foi um presente que os franceses deram aos americanos por terem vencido uma batalha contra os ingleses. E aqui, gente, olha aí, celebridades que moram ou nasceram em Nova York. Tem aí Denzel Washington, Robert De Niro, o cantor Sting, a atriz Liza Minnelli, o diretor Woody Allen, o ator de comédia Adam Sandler e também aquele ator que fez Homem de Ferro, Robert Downey Jr. Pronto? E agora vou conversar aqui com vocês, tete a tete. Andrelina colocando boa tarde, boa tarde, Jefferson. Pedra Alta, Sandra manda... Pera aí, Andrelina. Boa tarde, Jefferson. Pedra Alta, Sandra, Marivânia, conectado, Larissa. Andrelina, tá precisando de umas vírgulas aí, algumas pontuações, letra maiúscula para entender o que é a frase. Cuidado com isso aí. Até na redação do Enem pode acontecer, se não explicar como... Se não usar pontuação, a frase fica confusa. Você não sabe indicar o que é. Viu? Vamos ver. Silva Nunes pergunta, cadê China? Cadê China, Altair? China. De férias ainda, né? 60 dias de férias. É, gente, China ainda tá de férias. Pelo jeito, foi pra China mesmo. Vamos seguindo. E agora chegou o nosso momento de exposição. E no momento de exposição, vou reexplicar aí o assunto da aula passada e dando ênfase à aula de hoje. Ok? Então, vou aparecer aqui para vocês só para explicar. Deixe-me ver, mudando o papel aqui. Vamos, gente. Na aula passada, eu expliquei sobre o presente simples, na afirmativa. Então, para quem não assistiu, hoje eu vou explicar presente simples na interrogativa. Para quem não pôde assistir a aula passada, eu vou fazer um resumo para que vocês possam entender o assunto da aula passada e não ficar perdido na aula de hoje. Então, observando aí, esse slide não precisa copiar,
porque vocês já anotaram na aula passada. Quem não pôde assistir, eu vou dar 10 segundos para dar o print. Começando. O presente simples equivale ao presente do indicativo. Da mesma forma como você fala, eu estudo inglês, eu moro na Bahia, Maria vai para a igreja, João pesca todas as noites. Sempre frases no presente simples. Como tem aí o exemplo, I study English, ou então, we live in Bahia. Vamos? 10 segundos para dar o print. E Ana coloca, put my comment in the next teacher class. Coloque meu comentário na próxima aula, professor. Ok, Ana? Vamos? E os alunos aqui falando sobre o áudio. Vou até perguntar ao diretor Pablo. Tudo tranquilo aí com o áudio? Perfeito. É falar francês, perfeitement. Pra quem sabe, é ótimo, né? Como é mesmo em francês? Perfeitement? Eu juro, eu ia ser perfeitement. Perfeitement? É, perfeitement. Muito bom aprender, né? Aí, antes de falar isso, hoje, perfeito. Ok, gente, seguindo. Uau! Bom, deram print? Última explicação. Presente simples equivale ao presente do indicativo. Como tem essas duas frases, I study English, we live in Bahia. Outro. Com esses quatro pronomes pessoais abaixo, o verbo não muda. Exemplo, o pronome I, que significa eu, you, você, we, nós, they, eles ou elas. E o verbo não vai mudar, vai ficar da forma do infinitivo, sem a preposição to. Exemplo, I know, eu conheço, I dream, eu sonho, you know, você conhece, you dream, você sonha, we know, nós conhecemos. Observe que a conjugação só vai para a língua portuguesa, para o inglês não. Esse primeiro, I, significa eu, você pode, I know, eu conheço. E o terceiro, we know, nós conhecemos. Na língua inglesa, o verbo não muda, continua da mesma forma para esses quatro sujeitos. E claro, precisa de um complemento. I know, eu conheço o quê? I know good friends. Eu conheço bons amigos. I dream every night. Eu sonho todas as noites. Pronto? Então, rapidamente aí, vou sumir da tela para que vocês possam dar o print. E com Pipi, quero aparecer aí, Jorge Val de Quinjing, Bahia. Take that, receba, quem indica é Naruto. Bom, gente, alguns alunos estão falando aí que vou falar bem devagar aí para vocês entenderem. Pelo YouTube tá tudo perfeito, o áudio. Vamos seguindo. Falei que com esses quatro verbos... Quatro pronomes, o verbo não muda. E agora, anotando a informação. Olha o bonequinho agora para anotar, porque vocês vão ver como são frases da afirmativa para a interrogativa. Na interrogativa, vocês vão ter que usar para esses quatro sujeitos, I, you, we e they, vocês vão ter que utilizar um auxiliar. Esse auxiliar não tem tradução na frase interrogativa. O auxiliar é do. E na frase, como tem aí esse exemplo, do you dance? You dance every day. Você dança todos os dias.
Entendeu, José Val de Quinjing? Um abraço, José Val. E José Lino, quem manda o abraço é Ramon Matos. Alexia Santos, assista aí a aula, Alexia, pelo YouTube. Kaique Vieira, tá ótimo pelo YouTube. Perfeito. Seguindo, gente. O presente simples. Para que vocês coloquem uma frase afirmativa para a interrogativa, vocês vão utilizar o auxiliar do. Ele não tem tradução. Então, nessa frase aqui afirmativa, you dance every day. Você dança todos os dias. Para transformar a frase em interrogativa, vocês acrescentam o do no começo da frase e a interrogação ao final da frase. Frase interrogativa sem interrogação não existe. A diferença de uma frase afirmativa para interrogativa do português ou do inglês é que no português nós apenas colocamos a interrogação, isso se por acaso for escrito. Se por acaso for falado, narrado, nós mudamos a entonação na voz. Você dança todos os dias? Já na língua inglesa é necessário colocar um auxiliar. Esse do aqui não tem tradução. Ele só indica que a frase está no presente. Justamente porque na língua inglesa, o que indica presente, passado, futuro, muitas vezes são os auxiliares. Vocês vão ver isso de acordo com as unidades. No passado é did, no futuro will. Ok? Posso passar o slide? Então, olha a diferença da afirmativa para interrogativa. Aqui está na afirmativa. E abaixo, interrogativa. A diferença da afirmativa para interrogativa é só colocar o do no começo da frase e repete a frase e coloca o sinal de interrogação. Exemplo, eu posso perguntar para vocês, do you love your mother? Do you love Bahia? Do you like carnaval? Do you sleep every night? Vamos? Seguindo. E agora, observando aí, qual a tradução desse texto? Do you believe... aí indica o seguinte. Boss to an employee. O chefe para o funcionário. É uma conversa aí entre o chefe e o funcionário. Aí o chefe pergunta para o funcionário. Do you believe in life after death? Employee, certainly not. There is no proof of it. Boss, que é o chefe. Well, there is now. After you left early yesterday to go to your uncle's funeral, he came here looking for you. Botar um vocabulário aí para vocês, uma coisa simples, mas esse texto aqui em língua inglesa, qualquer garotinha da Inglaterra entende perfeitamente. Então, prestando atenção, olhando, Altair, o texto, que tem a ver com o trabalho de todas as pessoas. Vamos, gente, seguindo aí a aula pelo YouTube. Todos os alunos aí falando sobre o áudio. Prestando atenção, gente, pelo YouTube. Qual a tradução? Zagna Karine, que é mediadora. E agora todos comentando aí no chat. Voltou, agora ficou bom, normalizou, agora tá ótimo. E Vi Cantora colocou, voltou, gente! Vi Cantora, que ontem eu descobri que não é cantora. Ela declarou aqui. É o quê? É o quê, Vi Cantora? Vi Cantora, ouça aí o que a professora Norberta vai falar. Professora Norberta, fale aí sobre Vi Cantora. Oi, Vi. Lembra de ontem? Porque ela participa muito, né, da aula de produção e interpretação textual. E aí eu disse, nossa, eu quero ouvir um dia, porque ela coloca. Segundo ela,
essa parada aí é falsa, ela não tem nada de cantora, tá? Então eu queria saber depois, porque ela coloca vi cantora, né? Que é o que a gente vê e pensa que é, né? Não sei se também o entendimento é esse. Esclarece aí pra gente, tá bom? Não é isso, Mainá? Perfeito. Acontece mesmo isso. Colocou aí vi cantora, é a mesma coisa. Você olha assim, Altair Sex. Tem gente que usa o nome assim sem a referência, não é, Altair? Essa foi boa, você tá provocando Altair, né? Isso. Ah, eu gosto! Vamos seguindo! Ó, e aí, ó, Vi colocou, um dia eu mando pra vocês o vídeo. Ah, então ó, ela Vi. É cantora ou não é? Eu quero saber, ó, né? Vi, mande um vídeo pelo Facebook, Vi. Coloque isso lá, é. Se inscreva no Facebook, inglês, MTech. Que tal, Mainá? É. Desculpa, Mainá. Cantando um forrozinho agora pra gente colocar na nossa aula interdisciplinar, tá vendo? Coisa perfeitamente. Boa. Perfeitamente. É mesmo, né? Estamos dando as ideias, é uma proposta, né? Também. Vamos correto. Lá, vamos, gente! Aí ela coloca que abuso, gente! Ó, e também tem o Gui da Pisadinha lá de Varzinha, que indica Kaique Vieira. Vamos, gente, voltando para a aula. Esse diálogo aí do chefe com o funcionário. O chefe fala, boss to an employee, o chefe para o funcionário. Do you believe in life after death? Employee, funcionário. Certainly not, there is no proof of it. E o chefe, que é o boss, coloca, well, there is now. After you left early yesterday to go to your uncle's funeral, he came here looking for you. Vamos? E Ana colocou, meu mediador também se chama Aldair. Aqui é Altair. Altar. De altar. Pronto? Entenderam aí o texto, gente? E se eu perguntar para vocês, do you believe in life after death? Vocês acreditam na vida depois da morte? Do you believe in life after death? No yes, America? Of course. God. Yes. Good. Okay. And you, Altair? Yes. Good. Bom, professora Norberta, Altair também acredita em vida após a morte. Ana colocou, só mudou uma letra de Altair para Aldair. Vamos entender o texto, gente? Nesse texto é simples, prático. O chefe conversa com o funcionário dele. O chefe fala para o funcionário, do you believe in life after death? Você acredita na vida após a morte? Aí o funcionário responde, certainly not. There is no proof of it. Certamente não. Não há provas disso. E o chefe fala, well, there is now. After you left early yesterday to go to your uncle's funeral, he came here looking for you. O chefe responde para o funcionário, bem, agora existe prova. Após você ter partido cedo ontem para ir para o funeral do seu tio, ele veio aqui procurando por você. Essa é muito boa, tá? É bom ele acreditar, né? Repetindo, você acredita em vida após a morte? Aí o funcionário, certamente que não, não há prova disso. Aí o chefe, é, pois agora a prova. Após você ter saído cedo ontem para ir para o funeral do seu tio, ele apareceu aqui procurando por você. Well, já passou por isso, ou tá aí? Acho que não, agora ninguém. A pessoa ficou desesperada. Aí fica. Outro. Observando aí uma frase na interrogativa. Primeira frase na afirmativa. Aí depois vem a conjunção but. I love you, but do you love me? I love you, but do you love me? Analisando rapidamente esse texto, 10 segundos. I love you. A palavra principal é essa aqui, ó. But. But significa a preposição mas. Porém, contudo, todavia. I love you. But do you love me? De acordo com esse texto, qual a resposta? Letra A. As duas pessoas têm certeza do amor entre elas. Letra B.
as duas pessoas não têm certeza sobre o amor. Letra C, uma pessoa ama e esta não é amada. Letra D, uma pessoa ama e não sabe se é amada. Qual a resposta? Tailane traduziu aí. Tailane só esqueceu a preposição but. É essa palavra aqui que eu coloquei esse círculo vermelho. But significa mas, porém, contudo. Dá uma ideia de but, de uma coisa assim que está diferente da situação. Qual a resposta? I love you, but do you love me? Seguindo. Letra A. As duas pessoas têm certeza do amor entre elas. Letra A, errado. Uma tem certeza e a outra não. Quando ela coloca, eu te amo, mas você me ama? Letra B, as duas pessoas não têm certeza sobre o amor. Também errado, uma tem certeza. Letra C, uma pessoa ama e esta não é amada. Ela não tem certeza se não está sendo amada. E letra D, uma pessoa ama e não sabe se é amada. Por isso que ela pergunta, mas você me ama? Ok, gente? Por causa dessas perguntas aí, esse do no começo da frase e a interrogação ao final, vou fazer algumas perguntas para vocês, indicando yes ou no de 1 até 7. Number 1. Do you believe in miracles? Do you believe in miracles? Vamos? Do you believe? Believe é o verbo acreditar. E a última palavra, miracles, milagres. Do you believe in miracles? Número 1, yes or no? Vamos, indicando. Vou passar para o número 2, só falando o nome do aluno, o primeiro aluno que respondeu yes or no no primeiro. No número 1, número 2, número 3. Então, gente, número 1, do you believe in miracles? Você acredita em milagres? Vamos! Érica diz que não acredita em milagres. Érica, F1, indicou que não acredita em milagres. Number, Ana diz que sim. Claro, né, Ana? Quando eu apareci, foi um milagre na sua vida. E você começou a acreditar que estudar inglês é bom. Não é, Ana? Seguindo, Tiago também diz que sim. Tailane diz que às vezes. Tailane, milagre ou a pessoa acredita ou não, é igual gravidez. Imagine se perguntar, você está grávida? Aí a pessoa fala, mais ou menos. Não tem mais ou menos. Ou acredita ou não acredita. Não é, Altair? Number 2. Do you have good friends? Você tem bons amigos? E a aluna Verônica, da Lagoa da Barra, diz que acredita em milagres. Quem indica é Léo. Ana só faz da risada. Do you have good friends? Você tem bons amigos? Silva Nunes também diz que yes. Number 3. Do students of MTech have online classes? Os alunos do MTech têm aulas online? Bom, eu estou traduzindo, mas as palavras são tão parecidas com a língua inglesa, com a língua portuguesa, que vocês conseguem entender perfeitamente. A palavra students, estudantes, MTech, online, classes. Patrick Silva respondeu yes para o número 3. Ana também. Number 4. Do you study Portuguese? Do you study Portuguese? Você estuda português? Number 5. Do people from Bahia know acarajé? As pessoas da Bahia, os baianos conhecem acarajé? Hudson Amorim, eu estava na frase número 3, Hudson já respondeu logo a número 5. Hudson, do you like acarajé? Você gosta de acarajé? Do you love acarajé? I love acarajé. I do love acarajé. Acarajé, vatapá, mocotó, buchada, sarapatel, mininico. Acho que a única coisa que eu não como é giló, porque giló não é uma coisa que foi inventada por Deus. Oh, não. Não, giló é... giló.
Sério? Yes. Ave yes. Maria. Oh, eu acredito Hello que... with kitchen. Kitchen is so delicious. Jesus yes. Christ. Oh, gente, eu acredito que Deus inventou tudo quanto foi comida deliciosa. Aí o diabo tava com inveja. Eu quero criar alguma coisa. Aí Deus fez, vá, cria o giló. Giló with carne do sol. Carne do sol. So good. Really? So good. Oh my really. God. Really. Deus me livre de comer giló. Number six. Do you believe in signs? Signs, pra quem não sabe aí, significa signos. Você acredita em signos? Qual é o seu signo, Altair? Leão. Ele falou assim, no Beto ele fez, uau. Leão. Uau. Ele já fez Leão. E acredita em signos? Ah, não sei. You, Norbert, do you believe in signs? I don't believe in signs. Ah, eu acredito. Acredito bastante. Meu signo é aquário. E eu acredito que a gente vai dominar o universo. Vamos! E número 7. Do you believe... Some people go out. Go out. When she listen about her sign. Ah, really? Really? Really. Oh, my God. Every day. Every day. Yes. Yes? Good. Number 7. Do you believe in angels? I believe I can fly. I believe I can... Número 7, gente. Do you believe in angels? Vocês acreditam? Vocês acreditam em anjos? Número 7, claro que vocês acreditam. Vocês estão me vendo. Ai, ai. E Ana colocou, do you believe in signs, teacher? Yes, I do believe in signs. My sign is Aquarius. Então, e número 7, vocês acreditam em anjos? I am, I am. Vamos seguindo. Posso passar o slide? Ó, uma particularidade. Todas essas frases aqui estão na interrogativa. Para vocês transformar essas frases em afirmativa, é só tirar o do. E a interrogação. Essa é a diferença da frase afirmativa para a interrogativa. Se tirar o do, se cortar todos esses do aqui, tirou o do e tirou a interrogação, a frase fica afirmativa. You believe in miracles, você acredita em milagres, você tem bons amigos, os estudantes do MTech têm aulas online, sempre. Seguindo, não precisa copiar, vocês já copiaram essa informação na aula passada. Com os três verbos, ou com os três pronomes pessoais abaixo, o verbo vai mudar. São os pronomes he, significa ele, she, significa ela, e o pronome it, que significa ele ou ela, usado para objetos, animais. O verbo vai mudar, como tem aí o verbo knows e o verbo dreams, onde foi acrescido um s. Expliquei na aula passada que não, essas frases não estão no plural. É apenas aquele S que algumas pessoas usam pronome pessoal tu e fala conjugado tu gostas, tu danças, tu comes. Outro. E claro, precisa de um complemento. Então, he knows good friends. Ele conhece bons amigos. Expliquei também que se o verbo, o verbo só vai mudar para he, she, it, na qual vocês irão acrescentar o S, como no exemplo, he speaks. E se o verbo terminar em O, ou em S, SH, CH, X, Z, O, vocês irão acrescentar ES, como tem no exemplo, he goes home. Ele vai para casa. O verbo go, como tem no exemplo aí, termina em O. Então acrescenta ES. Pronto? Iago! Iago, prestando atenção aí na aula, Iago! E quero ver a participação aí, quero ver... Romilson! Romilson! Quero ver sua participação aí na aula. É o seu mesmo, Romilson. Iago também. Agora olhou para a tela, né? Tô vendo, tô vendo. I take a look at you. Pronto? Como tem nesses três exemplos aí?
He fixes the radio. Ele conserta o rádio. She watches TV every day. Ela assiste TV todos os dias. He washes the car. Ele lava o carro. E também tem o fato que se o verbo terminar em Y e esse Y estiver após uma consoante, você tira o Y e acrescenta IES, sempre para a terceira pessoa. Como tem aí, Emily studies. O verbo studies tem a forma verbal study, termina em Y. Só que ele vai ser conjugado porque Emily corresponde ao pronome pessoal she. Pronto? 10 segundos para dar o print, que tem ainda várias informações para vocês. E outra forma que eu expliquei também para vocês. Ai, ai, ai. Outra forma que eu expliquei, prestando atenção aí, Juscelia, aluna Juscelia, aí da comunidade, da mesma comunidade que Ana Souza. Qual o nome da comunidade, Ana Souza? Kisses, Juscelia, um beijão, Juscelia, prestando atenção. E claro, sempre Mila, sentando Mila, anotando o assunto, porque vem mais perguntas para vocês. O verbo have, que significa o verbo ter, ele possui a forma has na terceira pessoa do singular, para he, she, it. Como tem no exemplo, Pablo has a car. Pablo corresponde ao pronome pessoal he. Anotou, Mila? Então, observe essas frases. Estão na afirmativa, as frases que eu coloquei aí. E agora vamos ver, anotando agora, como transformar as frases na afirmativa. E agora vamos ver como transformar as frases de afirmativa para a interrogativa. Naqueles quatro pronomes pessoais, I, you, we e they, vocês usaram o auxiliar do. Só que para esses três, he, she e it, o auxiliar vai ser agora o das. E Ana colocou, nós estudamos na Vila do Curralinho. E outra coisa, Ana, o verbo aí, stand, você colocou, você tirou o Y e colocou IED. Muito cuidado, porque agora você transformou o verbo, a frase no passado. Nós estudávamos. Então, tire o I, E, D e coloque apenas o Y. Nós estudamos, indicando uma ação no presente. Ok? E além de Mila, quero ver Nayara. Nayara e Mila, prestando atenção aí. Essa frase, she eats fish every day. Ela come peixe todos os dias. A frase está na afirmativa. Para vocês transformar essa frase de afirmativa para interrogativa, vocês irão utilizar esse auxiliar das. Entendeu, Mila? Entendeu, Nayara? Vocês vão usar o auxiliar das no começo da frase. Repete a frase, só que agora o verbo não vai ter mais esse S. Olha como vai ficar. Does she eat fish every day? A partir do momento que usa o auxiliar das, o verbo volta para a forma normal. Não precisa mais ter esse S. O das já faz a substituição. Does she eat fish every day? E claro, coloca a interrogação. Pronto? Entenderam a mudança de afirmativa, que é essa primeira frase aqui? A primeira frase está na AFF, afirmativa. E essa segunda frase está na interrogativa. Olha a diferença. O S aqui passa a ser das. Usa o auxiliar das no começo da frase
E o verbo perde, olhe, o verbo agora perdeu o S. Olha a diferença. E claro, coloca a interrogação. Frase interrogativa sem interrogação não existe. É igual uma reunião de pessoas bonitas, de modelos, e não me chamarem. Não existe. Vamos? Léo Matos colocou, estão anotando, os alunos da Lagoa da Barra. Indicando, Léo, quando puder passar o slide. E nesse meio tempo, enquanto eles estão anotando, vou reexplicar. A diferença de uma frase afirmativa para interrogativa, para he, she e it, é só colocar o auxiliar das no começo da frase, repete a frase, tira o complemento que conjugou o verbo, pode ser s, pode ser es, pode ser ies, no caso de ies, transforma-se em y, e se por acaso fosse has, iria se transformar em have. Todas essas frases na interrogativa. Pode passar, Léo? Ah, não, que a frase está grande e em inglês. Vamos ver, cadê os comentários, gente? Outra coisa. Observando que eu sempre pego os comentários da aula passada, só que a coordenadora, ela pediu para começar a selecionar mais os comentários que estejam em língua inglesa. Dedique-se. Era isso, sumiu da cabeça. A palavra assim, dedique-se, aprimore-se. Vamos seguindo. Zagna coloca, um instante, professor. Arsênio Alves. Nayara, anotando, Nayara, ajudando os colegas, Nayara, ajudando a aula, Nayara. Ô, Nayara, tenta aí ver uma frase em inglês para que na próxima aula eu possa colocar o seu nome em uma das frases, indicando aí de qual comunidade você é, Nayara. Já anotou o assunto? Vamos, Nayara. Nayara está inquieta hoje. Vamos, Nayara, ajudando aí os colegas. Da mesma forma, Mila, ajudando os colegas. Milena, Nayara. Poxa, aparece aqui Nayara. Nayara tá que está. Ó, Zagna falou, pode seguir. Indicando, gente, se já posso. Léo Matos, posso passar o slide? Que vem uma pergunta muito forte para vocês agora. Indicando se já pode passar o slide. Ah, tem vários. Várias perguntas. Léo Matos diz que já pode passar. Giliane também. E Verônica, teach so outgoing. Yes, I am. Vamos seguindo, gente. E agora uma pergunta aí para vocês. Does God exist? Does God exist? A frase está na interrogativa. Esse does não tem tradução. É uma pergunta. Does God exist? Yes or no? Yes or no? Ah, e uma particularidade. Tem aí. Yes, no, probably. Yes, no, probably. Cachoeira do Brundué. É a qual pertence aí, Nayara? Hein, Nayara? Silva Nunes já colocou yes. Bom, colocaram yes. MTEC São José, Silva, Giliane, Lucas Alves. Mas como é a frase completa? A pergunta tá simples. Does God exist? Deus existe? Eu quero saber sim, não ou provavelmente. Então, sim, Deus existe. Como é que se escreve Deus existe? Lembrando uma coisa, tira o auxiliar das e tira a interrogação. E o verbo, por estar na afirmativa, como vocês estão afirmando, o verbo tem que estar conjugado.
Quero ver qual é o primeiro aluno que vai responder corretamente a frase completa. Does God exist? Marcos Coutinho utilizou o auxiliar. Yes, he does. Também tem sentido, mas Marcos, eu queria ver vocês utilizando o verbo. Você apenas utilizou o auxiliar. Tá correto também. Mas utilize aí o verbo. Como é que vai ficar esse verbo existir na terceira pessoa do singular? Vamos? Vamos ver, gente. Analisando aí, conversando aí com as turmas. Does God exist? Yes. Como é que vocês colocam agora sim? Deus existe. Vocês vão usar a palavra Deus. Ana, Paula Aline Weber Rocha escreveu corretamente. Yes, God exists. Por que tem esse S? Porque a palavra God refere-se ao pronome pessoal he. God exists. É essa forma aqui. Alguns alunos substituíram a palavra exist pelo auxiliar das. Pode ser também, gente. Mas vocês utilizaram aí o auxiliar. Caso fosse utilizar o verbo, teria que conjugar o verbo, porque para he, she, it na afirmativa, na terceira pessoa, como indicou Paulo Aline aí, o verbo fica conjugado. Yes, God exists. Hudson Amorim, não precisa do auxiliar no começo. Não precisa desse das. E Paulo Aline, orgulho. Que orgulho. Acrescenta S nos verbos. Orgulho. Paula Aline Weber Rocha. Paula, escreva qualquer frase aí em inglês, Paula, para eu selecionar seu nome. Eu gosto dessas coisas. Pronto? E agora analisando aí um texto de uma pessoa muito querida, minha amigona. É a minha amigona. Eu acho que até quinta-feira já viajo para o aniversário dela. Quem é, gente? Qual a nossa rainha que vai fazer aniversário no dia 27, no dia 27? Indicando aí rapidamente. Ondina pergunta, fala aí em inglês, que horas é a merenda? What time is the snack? What time is the snack? Ó, Ondina, na palavra, tem uma palavra em inglês que significa lanche. Só que lanche significa almoço, não é merenda. Merenda em inglês é snack. Arsênio colocou, Ivete Sangalo é a minha outra amigona. Qual é a minha primeira amiga? Que vocês ficarem em dúvida se era ou não amiga. Ah, eu tenho até uma foto da minha querida amiga, Beth. Vocês a conhecem como Queen Elizabeth. Pra quem tem dúvida, peraí, eu vou até sumir aqui. Peraí, não vou sumir não da tela. Vou mostrar pra vocês. Olha, gente, pra quem tem dúvida da minha amizade com Beth. Olha. Tô vendo aqui o que saiu no G1. Aí, Altair. Verdade aí, Norberta. O que saiu no G1. Olha aqui, ó. Leia aqui embaixo. Mainá. Isso é uma fake news. Rainha Beth. Mainá. Isso recebe, é uma fake news. Recebeu seu best friend, Mainá Menezes, para tomar um chá it's no seu fake aniversário, gente. Isso é fake. Não, para quem tem. Para quem fica. Ah, mentira, mentira. Ela recebeu, aqui de novo, ó, Rainha Beth recebeu seu best friend Mainar Menezes para tomar um chá no seu aniversário. E é claro, né, tem que provar aqui, ó, Pablo, pode me tirar da tela, porque senão eles vão achar que é fake. Aqui, gente, eu com todos eles, tá vendo que é verdade a minha amizade com Beth? Inclusive, eu não posso nem ligar para ela agora. Porque ela tá de férias, gente. Só não posso falar em que local aqui que ela pediu sigilo. Mas mandou uma foto pra mim. Olha a foto dela. E agora voltando para a aula, que é o que importa. Deixe-me ver. Pronto. E agora vou aparecer pra vocês. Ai, ai, ai. Vamos seguindo.
Ivete Maria Dias de Sangalo Kadi is a Brazilian singer, songwriter, actress and television show host. She is one of the most popular singers in Brazil. As a child, Sangalo started to sing and play guitar at events, festivals and presentations of the school where she studied. Sangalo is recognized by her powerful voice, charisma and live performance. Her music is also very popular in Portugal. E os alunos participando. Hudson Amorim só faz da risada. Kaique coloca, manda um abraço para a comunidade de Curralinho, do mediador Aldaí. Alane fala com... Ana Santos. Olha, Ana. Ana colocou a montagem de milhões. Olha, Ana, não fique com inveja pela minha amizade com ela, não. Ali, os invejosos vão dizer que é montagem, mas não é, é verdade. Outro, Pablo Castoldi. Hello, Pablo. Pablo coloca o grafiter. Não, Mainá. Aí, bem que Fabiana escreveu, os invejosos falarão que é mentira. Vamos seguindo. Analisando esse texto, gente. Ivete Maria Dias de Sangalo Kadi is a Brazilian singer, songwriter, actress and television show host. She is one of the most popular singers in Brazil. As a child, Sangalo started to sing and play guitar at events, festivals and presentations of the school where she studied. Sangalo is recognized by her powerful voice, charisma and live performance. Her music is also very popular in Portugal. Vamos, Vitor! Para vocês verem, gente, até o G1 colocou. Rainha Beth me chamou para fazer. Ai, é tão legal o chá lá no palácio de. Como é o nome do palácio? Buckingham. E perceberam, gente, que o tempo todo eu mostrei. E a professora Norberta, só porque ela deu uma aula de fake news. Ela deu uma aula para vocês na aula de interpretação pessoal, interpretação, produção, produção e interpretação textual. Ela deu aula de fake news só porque eu mostrei uma foto. Ela não é amiga de Beth, aí disse que é mentira. Bem que, cadê? Foi a aluna que colocou ali, Fabiana Santana, os invejosos falarão que é mentira. É mole? Mas não ficou bonito, professora Norberta, a minha foto com ela assim? É porque nós somos best friend, close together, forever, all the time. Did you grow up with her? Yes? Yes. Oh, my. Ah, she's wonderful. Entenderam, gente, o texto? Indicando aí se entenderam o texto. Ó... Oh, texto muito prático aí. Tayane Silva já colocou aí a tradução. You, good afternoon, wonderful teacher. Thank you. You. É you ou Lu? Creio que seja you. Vamos, prestando atenção, esse texto fala sobre Ivete Sangalo Kadi. Olha o nome total dela, Maria Dias. Is a Brazilian singer. Então já indica aí a profissão. Singer, songwriter, actress, and television show host. Host. She's one of the most popular singers in Brazil. Coloca aí, she, ela. Most popular singer. Onde? In Brazil. As a child, child, vocês viram que significa criança. Sangalo started to sing, play, in events, festival, presentation, school, she studied. Observando Ana Souza, olha esse verbo aqui, ó, studied. Como termina em ied, então indica que está no passado. Exemplo, onde ela estudou. Sangalo is recognized, significa reconhecida. Powerful, power, significa poder. Powerful, poderoso. O que é que ela tem de poderoso? Voice. Lembra aí o programa da TV Voice, Charisma, and Live Performance. Her music, vocês viram o pronome,
Pessoal, adjetivo her, que significa dela. O que é dela? Music. Very popular in Portugal. De acordo com essas informações... Ai, de acordo com essas informações, indica aí as respostas. Number one. Só que resposta completa, não é apenas yes, yes, they do, não. Resposta completa. Number one. Do they live in Salvador? Prestando atenção aí na família, tem aí o marido dela, Kadi. Tem o filho mais velho dela, que faz parte da banda dela, que também irá se apresentar no dia 27, em Juazeiro. Eu vou estar ligado e vai rolar a festa, vai rolar. É a nossa rainha, gente. E as duas filhinhas. Então, number one, do they live in Salvador? Qual a resposta? Qual a resposta do número um? Resposta do número dois, do Ivete and Daniel have three children? Observando essa última palavra, children significa, é o plural de child, significa crianças. Mas no caso aí, para um casal, vocês podem traduzir como filhos. Vamos, gente, resposta de 1 a 6. Indicando aí a resposta de 1 a 6 para que eu possa selecionar o nome do aluno e também coloque a comunidade. Felipe Oliveira pergunta, a aula vai acabar que horas? Felipe, sem pressa, Felipe, sem pressa, ainda temos 33 minutos. Tio Trevo, o maluco do mato, escreve, a foto do professor é mais verdadeira que o Mundial do Palmeiras. Well, é mais verdadeira, ó, oh, sei não, viu, tio Trevo, mas eu tô achando que minha foto tá mais verdadeira mesmo, viu? Vamos, Ana Santos, Riquelme Barbosa. Qual a resposta número 1? Do they live in Salvador? Respostas completas, como tem esse exemplo aí. Yes, they live in Salvador. Resposta em inglês. A pergunta é simples. Eles moram em Salvador? Eles moram em Salvador? Então, é uma pergunta porque tem o do e tem a interrogação. Para transformar a frase em afirmativa, como tem aí, eu só coloquei o S, tirei o do e tirei a interrogação. A frase agora ficou na afirmativa. Vocês irão fazer isso com todas as frases. Claro, se vocês acharem que a frase está na afirmativa. Tiago de Agrovila, não usa o ING. O ING é uma partícula da língua inglesa que indica que a ação está acontecendo naquele momento. Kaique Vieira, respondendo o número 6 em inglês, Kaique. Observando o exemplo do número 1. Number 2. Do Yvette and Daniel have three children? Number 2. Yvette e Daniel têm três filhos? Olha a resposta, yes, they have three children. Eu substituí a palavra Ivete e Daniel pelo pronome they. Ivete e Daniel, eu considerei eles. MTech Largo respondeu corretamente. MTech Largo, vocês deixaram o nome das pessoas. Eu substituí Ivete e Daniel pelo pronome they, mas a resposta de vocês estão corretas. Number 3. Do they have twins? Lembra da palavra twins quando eu falei sobre a minha semelhança com aquele ator Jason Momoa? O que fez? Todo dia sonha com isso, meu Deus. Professora Norberta hoje tá, ela tá se venenosa, tá? Meu, só porque eu falei twins, ela fez todo dia sonha. Lembra da palavra twins, significa gêmeos. Quando eu falei a semelhança que eu tenho do corpo, o físico e o charme com aquele ator Jason Momoa que fez Aquaman. Então, twins, gêmeos. Do they have twins? Resposta número 3. Yes, they have twins. Eles têm gêmeos, que são as duas meninas,
que nasceram, acho que no dia... Tem como ver aí, Norberto? Acho que foi no dia 10 de fevereiro, no dia do meu aniversário. Jason Momoa? Não, Jason Momoa não. As filhas de Ivete Sangalo. Ah. Nascimento das filhas de Ivete Sangalo. Eu não sei se foi 10 ou 11, mas tem alguma coisa a ver com fevereiro. Só um momento. Number 4, número 4. Does Danielle have a famous wife? Does Danielle have a famous wife? 10 de fevereiro. Hã? 10 de fevereiro. 10 de fevereiro? Uhum. É o dia do meu aniversário. As filhas de Ivete nasceram no dia 10 de fevereiro, que é o dia do meu aniversário. É uma homenagem, gente. Ah, tá. Ai, coitado, meu Deus. Que bom. Olha, você não tem essa amizade com Beth nem com Veveta. Meu Deus do céu. 10 de fevereiro, dia do meu aniversário. Inclusive, a professora Norberta apareceu lá na minha casa para entregar presente. Ah, é minha fã. Também. Minha fã. Seguindo, gente. E agora, número 4. O número 4, 5 e 6, vocês já vão utilizar as frases com auxiliar das. Significa que, se a frase estiver na afirmativa, o verbo vai mudar. Lembra aquele exemplo? Does God exist? Yes, God exists. Vocês mudaram o verbo. No número 4, no número 5 e no número 6, vocês também irão mudar o verbo. Número 4, does Daniel have a famous wife? Daniel Kadi, ele tem uma esposa famosa? Ana Santos, respondendo o número 4, Ana, frase completa. Daniel tem uma esposa famosa? Se alguém perguntar, does Maina have a famous friend, famous singer friend? Yes. Vamos, gente. Respondendo o número 4, 5 e 6. Rapidamente aí para ver se vocês entenderam sobre essa conjugação do verbo. E o tempo está passando. Observando aí o tempo correndo. Por falar em tempo, cadê Samir? Vamos, cadê a resposta do número 4? MTech Largo. MTech Largo, eu falei que se tiver com das, a frase está na interrogativa, como tem aqui a interrogativa. Se a frase for na afirmativa, como vocês, como você concordou aí, o verbo vai ter que mudar. Olha o verbo have, ele vai ter uma outra forma. Então, só vou dar um exemplo, viu, MTech Largo? Olha como é a resposta número 4. Yes. Does Daniel have a famous wife? Yes. He has. O verbo muda para has, porque está na afirmativa. Esse he, eu apenas substituí o nome Daniel. Vamos, Verônica Santos colocou I love your class teacher. E coloca, claro, o coraçãozinho. Verônica Santos. Ah, meu Deus. Vamos! Qual a resposta do número 5? O verbo também vai mudar, se for na afirmativa. Does the old child speak Portuguese? O filho mais velho de Ivete fala português? Ele fala o nosso idioma? E número 6? Does Ivete have a happy family? O número 6 é idêntico ao número 4. O número 4 eu pergunto sobre Daniel. E o número 6 eu pergunto sobre Ivete. Mas vai ter a mesma cadência gramatical que o número 4. Vamos, qual a resposta aí do número 5? Que ainda tem coisas ainda para vocês. Tem comentário das aulas passadas. Quanto mais rápido vocês responderem, melhor, gente. Qual a resposta do número 5? Does the old child speak Portuguese? O filho mais velho de Ivete fala português? Mas eu gostei dessa homenagem que ela fez para mim no dia 10.
Ai. Como diz a história, tá loucão mesmo. MTech Largo já respondeu de forma correta o número 6. Vamos, MTech, e o número 5? Does the old child speak Portuguese? E Aldair José coloca, a aluna Jaqueline ama sua aula, professor Mainá. Quero ver se Jaqueline ama mesmo. Vamos, Jaqueline, indicando aí a resposta número 5. Quero ver se ela realmente ama a aula de inglês. Tô esperando a resposta número 5. A comunidade de MTech Largo já respondeu o número 6. Cadê os outros alunos? Pablo Castoldi, cadê a resposta do número 5? Pablo Castoldi, do you speak Portuguese? Do you speak English? Vamos ver. Vamos, gente. O tempo tá passando. E ainda tem comentários da aula passada, coisas muito boas para vocês verem o que aconteceu. Aí a comunidade tá parada, eu não vou poder mais colocar comentários. Vamos, qual a resposta do número 5? Does the older. The older significa the older child. O filho mais velho. Então, aqui é apenas um substantivo. Aqui é que está o verbo speak. Esse verbo vai mudar na afirmativa. Como é, Silvia? Dando aí o exemplo, Pablo Castoldi, Nayara Alves, Ana Santos, Léo Matos. Ô, Léo, fala aí com os alunos, Léo. Cadê Nayara que tava conversando na aula? Ah, finalmente! Marcos Coutinho, representante, o orgulho do MTech de Várzea da Pedra, colocou o número 5. Yes, he speaks Portuguese de forma correta. Marcos, I'm your fan. Eu sou seu fã, Marcos. Ai, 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 ai. Nayara Alves, estou aqui prestando atenção na aula. Ok, Nayara? E agora, como respondeu corretamente aí, a outra comunidade que foi MTech Largo respondeu yes. Does Ivete have a happy family? Ivete tem uma família feliz? Bom, a priori a gente vê que sim, né, gente? Mas quem vê, cara, a gente não sabe muito, né? Só quem sabe é quem tá lá. Mas a priori ela passa essa informação. Does Ivete have a happy family? Aí eu falo, yes, she has a happy family. Ela tem uma família feliz. Ai, ai. E ó, e Nayara já explica logo, viu, gente, pra todo mundo. Tudo que falaram de mim é mentira. Então, gente, não acredito em nada que falaram sobre Nayara. Pablo Castoldi, professora Norberta, how long are you a friend of Maynard? Ah, pera aí que ela vai te responder. Ela vai aparecer na tela para responder ao senhor Pablo Castoldi. Cadê a professora Norberta? Então, professora Norberta, how long are you a friend of Maynard? I think 5 or 6 or 5 years, yes. I think it's more. More? More. Yes. Since I came to MTech. Ah, yes. Yes. Ten years. Ah, yes, yes, yes. Ten years. Bom, gente. I supported you. Né? Yes. Oh, sorry. I have supported you. Claro. Gente. Vocês perceberam aí, eu pergunto. É, ela falou 5 anos, mais ou menos. Aí eu tive que corrigir. Eu pensei que 5, 9 anos. É porque para ela o tempo não passa. Quando ela me conheceu, o tempo parou. It's my cuts. Yes. O tempo Look parou. My cuts. 9 years, Pablo Castoldi. Vamos ver. Marcos Coutinho pede para postar as 6 respostas. Então, vou voltar aqui, Marcos. Ó, as três primeiras respostas que tem o auxiliar do. No auxiliar do, observe, o exemplo é o mesmo, do número 1. É só tirar o do e a interrogação e a frase vira afirmativa, como tem aqui
na afirmativa. A mesma coisa o número 2 e o número 3. Já o número 4, 5 e 6, os verbos terão que ser conjugados nas frases afirmativas. Indicando aí, posso passar, Marcos? Deu print? Dando um print aí, Marcos, dessa tela, para que depois você possa conferir. E se algum aluno tiver dúvida, você tira aí, mostra para eles. Não só você, Marcos, como também os outros mediadores e também os próprios alunos. Rapidamente, gente, 10 segundos para dar o print. Agora... Aí Pablo pergunta, how long are you a friend of mine? Quanto tempo você é amiga de Mainá? Só porque falou, aí 9 anos. Pablo responde, you are relative of your irmã Dulce. Você é parente de irmã Dulce? Você tem um grande coração. Pablo, você está prestando atenção na aula, Pablo? Presta atenção. Olha para isso. Seguindo, deram print. E agora, resposta 4, 5 e 6. Vocês vão conjugar o verbo, porque essas três respostas, a número 4, a 5 e a 6, estão na afirmativa. E o auxiliar é das. Pronto? Deu print aí dessa agora informação da 4, da 5, da 6, observando que o verbo muda, tem agora speaks e a mesma coisa aqui, has. Seguindo, traduzindo aí para vocês, there is no better feeling than going to bed at night and not have to set an alarm for tomorrow morning. Olha aí a tradução, o que é que vocês acham? There is no better feeling than going to bed at night and not have to set an alarm for tomorrow morning. Indicando se vocês concordam ou não. Léo Matos, concorda com essa informação, Léo Matos? Pablo Castoldi, Nayara Alves, Marcos Coutinho, Aldair José. Nayara, tá mais calma? Tailane Silva, tem também a outra aluna, Silva. There is no better feeling than going to bed at night and not have to set an alarm for tomorrow morning. Concordo ou não? Tailane, você concorda com essa informação? Silva Nunes, foi o que eu falei, tem outra aluna, Silva. Pablo Castoldi coloca freedom, liberdade, sim. We love, nós amamos isso. Nayara participando. Então, gente, não há sentimento melhor do que ir para a cama à noite e não ter que colocar um alarme para amanhã de manhã. Não é uma sensação boa? Esse eu gosto demais. Demais, né? Então, por causa disso, vou perguntar para a professora Norberta agora. Teacher Norberta, what time do you wake up from Monday to Friday? Oh, it's so boring. What time do you have to wake up? Monday to Friday. 5:30. Really? 5:30 a.m. Jesus Christ. Oh, my God. Bom, a professora Norberta disse que tem que acordar às 5:30 da manhã, de segunda a sexta. Altair, que horas você tem que acordar de segunda a sexta? 5 da manhã? Que é isso, gente? Que é isso? Ah, vai se exercitar. Que bom. Ó, gente, não é falando mal não, mas eu tenho dois vizinhos. Eles acordam antes das 9 da manhã, gente, para ir trabalhar. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Não é querer falar mal não. Como é que uma pessoa acorda antes das 9 da manhã para ir trabalhar? É, não é? What time do you wake up to work, Mainá? To go to work? I am a happy person. I wake up at 10 o'clock. My God. Eu sou uma pessoa feliz. Acordo às 10. Meu Deus. E agora, tem pessoas... E você, gente? What time do you wake up from Monday to Friday? Que horas vocês acordam de segunda a sexta? Indicando aí o horário. Que horas vocês acordam de segunda a sexta? Bom, vocês não têm aula pela manhã.
Tem aula à tarde, mas que hora vocês acordam pela manhã? Que hora vocês acordam? Aldaí José coloca 6 da manhã, de segunda a sábado. Já Brenda, de Várzea da Pedra, I wake up at 7 o'clock. Eu acordo às 7 horas. Well, vamos ver mais alguém? Aldaí falou 6 da manhã, Marcos 7 horas. Já Altaí aqui no estúdio, 5 da manhã. Que absurdo. Vamos, quero ver aí. E cadê os alunos de Jequié, Mirim, Taperoá? Que horas vocês acordam? Ana Santos colocou 8 ou 9 horas. E Davi de Vazinha acorda às 10 horas. Davi é uma pessoa feliz, não tem necessidade. Bom, isso é de segunda a sexta-feira. E agora vamos ver. What time do you wake up on Saturday and Sunday? Que hora vocês acordam aos sábados e domingos, já que vocês não têm mais aquele compromisso de trabalho? O senhor está aí, que hora? Sábado e domingo? 5, 6, 7, 8. 8 o'clock. 8 horas. What about you, Norbert? What time do you wake up? Saturday, Sunday? 7 o'clock. 7 o'clock. 7 horas. I don't like wake up late. Late. It's so bad for our health. No, but... Yes, yes. Vamos, quero ver os alunos de Angico do dia. Que hora vocês acordam aí? Sábado e domingo, já que não tem o compromisso de trabalho ou escola. Silva. Silva Nunes coloca Saturday and Sunday, wake up at 9 o'clock. Bom, de segunda a sexta, Silvia acorda às 8. Já sábado e domingo, acorda às 9. É, eu de segunda a sexta, eu acordo às 10. Sábado e domingo, aí eu posso acordar um pouquinho mais tarde, para descansar um pouco. Aí eu acordo assim às 10h30. 10h30 no máximo. Mais do que isso, aí já é preguiça demais. Vamos seguindo. Ok? E agora, thanks and comments of the last class. Agradecimentos e comentários da aula passada. Ah, e o aluno que falou sobre amizade, Pablo. Pablo Castoldi, what time do you wake up? What time do you wake up? What time did you wake up today? Que hora você acordou hoje? Já usei o auxiliar did no passado. What time? Tiago de Agrovila fala que 9 horas, sábado e domingo. Riquelme, acorda às 12. Riquelme, 12 horas também, aí já é. Uau! Kaique, Davi falou que no sábado, mas se não chamar, ele acorda às 2 da tarde. Que absurdo! Vamos ver! Na aula passada, I liked long wake up. A long wake up. É. Tá ótimo. Na aula passada, mediador Lagoa da Serra colocou, professor, como não colocou nem o O nem o A, aí ficou subentendido sem saber quem era. Seus óculos ficaram show, combinando com a blusa. Me. Isso, mediador Lagoa da Serra. Eu pensei que era comigo. Aí fiquei, meu Deus, você não tô com óculos agora. Depois eu fui ver que ele estava falando sobre a professora Norberta. Então, claro, eu tenho que falar isso. Quem vai falar agora é a professora Norberta. Nesse meio tempo eu falo, teacher Norberta, make yourself at home. Fique à vontade, professora Norberta, para falar para o mediador de Lagoa da Serra. É a senhora. Hoje também estou combinando, ó. Olha aí. Olha para os pés, Pablo. Como diz o povo, toda combinativa. Toda, certo? Tá toda combinando. Toda, que bom, gente. É mesmo, vocês óculos com a camisa. Reparam também, né? Abraço para todos. Ok, seguindo aí, gente, observando de novo aí o slide. Então, tem esse termo aí, ó, make yourself at home, para que vocês aprendam também, que significa fique à vontade, fique em casa, com a palavra você. Outro também, TV MK Araci, Mário Carvalho, colocou, boa tarde, o primeiro ano de Tapuio, está gostando muito da aula, Tapuio, my God, eu coloquei, hello Tapuio, I love this place,
I'm also from Pedra Alta em Barreiras. Olá, Tapuia, eu amo esse local. Eu também sou de Pedra Alta e Barreiras, que é pertinho de Tapuio. E nesse meio tempo vamos ver aí. Aldaí coloca Ana Gabriela, Liana, Jaqueline, Juscelia, acorda às 7 da manhã para seus trabalhos domésticos. E Pablo Castor, she meets all in the white in other all in white the other class. She likes to match. Ela combina de branco na. Ela combinou de branco na outra aula. Ela. She likes to match. Ela gosta de combinar. Yes, yes. Yes. Gosta de combinar. E outro, Patrick Silva colocou. A aula foi ótima. Parabéns, professor. Continue fazendo esse ótimo trabalho. Matei um pouco da saudade de 2021. A aula foi ótima. Hello, Patrick. Last year was really good. Keep watching my class. Hugs. Olá, Patrick. O ano passado foi realmente bom. Continue assistindo as minhas aulas. E agora, gente, uma mensagem aí para vocês. Don't worry about what other people say behind your back. They are the people who are finding faults in your life instead of fixing the faults in their own life. Vamos? Qual a tradução? Enquanto vocês traduzem aí, vou observar um outro slide para vocês. Vamos, gente. Qual a tradução? Don't worry about what other people say behind your back. They are the people who are finding faults in your life instead of fixing the faults in their own life. Vamos? Silva Nunes já traduziu. Não se preocupe com o que as pessoas dizem pelas suas costas. Elas são as pessoas que estão encontrando falhas em sua vida ao invés de consertar as falhas na vida delas. Correto? E agora, rapidamente aí, gostaram do texto? Se gostaram, dá um grito alto aqui para eu poder ouvir, porque nesse tempo vou sair da tela que chegou o momento de produção. E no momento de produção, já apareço logo aí para vocês. Olha aí. Point the wrong phrase. Indique as frases que estão erradas. Tem 5 frases aí. Vocês vão observar se elas estão certas ou erradas gramaticalmente. Exemplo. Se o auxiliar combina com o sujeito e se o sujeito está conjugado. Qual a frase aí que está errada? Vamos ver. Letra A, he drinks lemonade. Letra A, certo ou errado? Vamos, gente. Letra A, certo ou errado? Responderei. Letra A, certo. O sujeito he combina com o verbo drinks. Letra B, does we study English? Esse auxiliar does combina com o sujeito i. Não precisa copiar, é só para responder sim ou não. Letra B, está errado. Então, indique as frases erradas. Letra B, está errado. O das não combina com o i. O que combina é o auxiliar do. Kaique Viana, teacher, congratulations for a class, very dynamic and funny. It makes the student more interesting in the class. Oh, congratulations. Parabéns pela aula, muito dinâmica e divertida. Faz os alunos mais interessados na aula. Parabéns. Tailane diz que o B está errado. Letra C. They has. Letra C também já indicaram que está errado. O they não combina com o verbo has. Teria que ser o verbo have. Letra D também está errado. Tem aí the dog. Está no singular. The dog não pode ser o verbo eat. O verbo tinha que ter ou eats, ou então teria o dog tinha que estar no plural. The dog eats. E letra E, she have a beautiful body. Ela tem um corpo bonito. Letra E, certo ou errado? Esse she combina com have. Combina com have. Letra E também, errado. Não pode ser have. Tem que ser has.
Giliane colocou corretamente que tá errado. Ok, gente? E agora, rapidamente aí dando print, vou sumir da tela porque chegou o momento de interação. E logo, logo já apareço para vocês. Mas primeiramente vou indicar onde vocês encontram esse assunto, que aí no momento de interação vocês encontram no caderno de apoio à aprendizagem. E de olho na síntese, a professora Norberta vai falar um pouquinho sobre essa aula e logo logo eu já volto para indicar uma atividade para vocês. Olha aí a síntese, simples, present, na interrogativa e vocabulário. E a professora Norberta vai falar um pouco sobre essa aula. Teacher Norberta, make yourself at home. Ok, Mainá, eu também me sinto muito feliz por estar aqui com vocês, né, na aula do professor Mainá, porque realmente é muito dinâmico, né, é muito interessante, é muito legal assistir essa aula com o professor Mainá. O professor Mainá começou a aula retomando, né, a aula anterior, como a gente sempre faz, falando do presente simples na forma afirmativa. Hoje ele trouxe brilhantemente a questão do simple present na forma interrogativa, alertando que vocês fiquem bem centrados, reconhecendo como usar o do, como usar o das, com quais pessoas, né? O do com I, we, they, ok? E o she, e o das com she, he e it, ficar muito ligados. Eu creio que ele vai voltar, né? A gente ainda tem a aula da semana que vem com a forma interrogativa. É importante que vocês fiquem bem atentos a todo esse contexto, que de uma maneira tão legal como fala aí o Kaique, o professor Mainá traz. Ele também, gente, fiquem ligados. O professor Mainá, cada aula tem trazido um tópico cultural, né, Mainá? Sempre Sim. traz, sempre fala de uma cidade. Hoje ele falou sobre a cidade de Nova York. Isso é muito importante, porque aprender uma língua não se resume só em aprender aspectos gramaticais. Está também imbricado aí aprender a cultura do outro. É isso aí, Mainá. Semana que vem eu creio que tem muito mais assunto legal. Tudo legal então, Mainá? Perfeito! Ótimo ainda, e vamos ver ainda, tem a participação de vários alunos, colocando aí, Kaique Viana coloca, I'm Cláudia Milk's close friend, é amigo íntimo de Cláudia Leite, achei bonito, Cláudia's Milk. Ah, Cláudia Milk. Aí, né? Juscelma tá colocando já o tchau, calma Juscelma, ainda tem exercício para vocês. Olha o exercício aí que vocês irão fazer, mostrando aí no slide que vocês viram da aula hoje. Simple present, na interrogativa e vocabulário. E agora um exercício aí para casa. E esse exercício para casa, apareço aí para vocês, é vocês irão traduzir e responder. Deixe-me ver, diretor Pablo, como é que eu apareço? Vamos, gente. Traduza e responda. Everything you need is already inside you. Don't wait for others to light your fire. You have your own matches. Essa última frase aqui, you have your own matches. Mude a última frase para a interrogativa. Prestando atenção, Pablo, nessa mensagem. Everything you need is already inside you. Don't wait for others to light your fire. You have your own matches. Vamos, gente, o tempo está passando. Professora Gisa já chegou aqui. E quem é a minha outra fã? A professora Lorena, que mata e morre por mim. É. Ah, eu chamo de fã. Já mostrei aqui Ivete Sangalo e também a minha amiga íntima. Olha aqui, ó. Queen. Que os alunos não acreditaram quando saiu no G1. Rainha Beth recebeu seu best friend Mainá Menezes para tomar um chá no seu aniversário. It's aqui fake. No G1. It's que fake é news. A minha fake amiga news. Beth, eu. E claro, aqui ó, aqui a foto falando da gente, o chá que fizeram. Queria até agradecer, mas ela está agora em Trancoso. Ela está agora em Trancoso, rapidamente. Mas voltando para a aula. Essa foi aqui o exercício para vocês traduzirem e responderem. Bom, gente, fizeram isso? Vou sumir da tela agora, mostrar as referências. Essas são as referências e agora focalizando aqui, tete a tete.
Vamos, gente. Ah, a professora Miriam também chegou aqui, meus fãs, um absurdo. Bom, gente, agradeço aí a participação dos alunos, mediadores, vocês viram a aula número 4, a equipe do estúdio aqui, que se dedicam para fazer um ótimo trabalho para vocês. Para todos vocês, all the best, goodbye e fiquem com minha beleza durante a semana. Tchau.